E aí, rapaziada, beleza? Nesse vídeo eu trago para vocês mais uma prova de fogo pro PC da feirinha. E será que ele vai rodar, não vai rodar? E lembrando que eu falei, só vou trazer emulador aqui agora que realmente funcione nesse PC, beleza? Então, só por essa iniciativa, já peço vocês que não se esqueçam de deixar o like e se inscrever aqui no canal para vocês não perderem os próximos emuladores que eu vou estar trazendo aqui, beleza? E por aqui, diferente dos outros canais, eu tô mostrando a realidade de muitos inscritos. Ou um processador fraco, ou baixa memória RAM. Então, vamos lá, rapaziada, vamos ver se essa configuração aqui dá conta de mais um emulador. Vamos lá, rapaziada, e o emulador que eu tô falando é o Smart Gaga 1.3 Lite. Pronto, instalado, rapaziada, ele fecha automaticamente. Já abre aqui o Internet Explorer, posso estar fechando aqui. Fechou, agora vamos estar indo lá na pasta que vocês extraíram, rapaziada. Tá vindo aqui, vamos estar abrindo a pasta. E a pasta foi lá em download, como eu falei pra vocês. Pasta download, aqui, Smart Gaga 1.3. Tá fechando essa de trás aqui também, para não travar. Eu só tô com 2 GB de RAM. E aí, vamos estar abrindo o Project Tan. Engine. Esse Project Tan aqui, rapaziada, eu posso estar jogando para a área de trabalho. Enviar para a área de trabalho. E agora vamos estar fechando aqui. E já podemos estar abrindo ele, rapaziada. Já podemos estar abrindo ele. Ele já está abrindo aí, é o Smart Gaga Lite. Ele abre aqui essa janela aqui, rapaziada. Vou estar clicando aqui nessa caixinha de baixo e permitir acesso. Pronto, instalou aí bem rápido, sem erro nenhum. Beleza? Então, tá pegando aqui Facebook e o Free Fire e vou estar jogando para dentro dele. Beleza? Tô jogando para dentro dele. Primeiramente, vou estar instalando aqui o Free Fire e vamos estar aguardando. Tá aqui já o Smart Gaga Lite instalando. Pronto, rapaziada, Free Fire instalado. Podemos estar jogando agora o Facebook para dentro do emulador. Também. Tá aí, instalou bem rápido também o Facebook. Vamos estar logando aqui a conta do Facebook e já vamos estar entrando no Free Fire, rapaziada. Agora vamos estar vindo aqui em configurações. Tá aqui no alto, alto. Em Advanced, rapaziada, deixei 1 GB e 2 núcleos de CPU, dependendo do seu processador. E 800x600 padrão, né? Então, como já tá feito, posso estar fechando aqui. E agora vamos estar entrando com a conta aqui do Free Fire. Pronto, loguei com a minha conta do Facebook, rapaziada. Posso estar saindo e vamos estar entrando aqui no Free Fire. E vamos ver aí como tá o FPS dele, se tá travando muito, se não tá. Tá vendo aqui em configurações, demorou uma eternidade para entrar, mas entrou, rapaziada. Tá vendo aqui em display, já tá no suave. Agora vou estar deixando aqui no alto FPS, pelo que vocês sabem, né, padrão. Vou estar nem mexendo aqui em sensibilidade nem nada. Vamos tá vendo aí como é que é a jogabilidade dele aqui, se é ruim, se é boa. Tá botando uma clássica aqui mesmo. Perder logo de uma vez. E paciência, rapaziada. Paciência que 2 GB de RAM é assim mesmo. Tem que ter paciência. Essa é a vida, rapaziada. Essa é a vida de quem tem 2 GB de RAM. Demora uma eternidade pra entrar aqui o Free Fire. Mas vamos indo. Vamos indo aos poucos, que aos poucos a gente chega lá. Finalmente, rapaziada, entrou aí na partida aí. Caindo aqui bem afastado mesmo pra poder estar vendo aí como é que vai se sair o FPS dele. Tá na cara aí que tá uns 30, 20. Está rodando. Vendo aí? É pra brincar, pra se divertir. Mas vamos ver na hora da trocação. Na trocação quero ver se vai congelar tudo. Se vai
ajudar alguma coisa. Eu peguei a arma e vou pra cima já. Já bugou já o bagulho todo. Tá bem ruim mesmo, rapaziada, de jogar. Mas tá dando pra brincar, tá vendo? No próximo vídeo, rapaziada, vamos ver aí o que a gente pode estar fazendo pra estar melhorando o FPS desse aqui, desse Smart Gaga Lite. Eu gostei muito dele, gostei muito mesmo. Então vamos estar fazendo aí alguma coisa que poderia estar melhorando o FPS dele. Então, o próximo vídeo vai ser otimização pra estar jogando esse aqui, esse Smart Gaga, essa versão aqui, 1.3. E esse foi o vídeo, rapaziada. Perdi um pouco da frequência com os vídeos, ainda mais por causa de mudanças. Quem me acompanha sabe que eu tô fazendo obra lá, então fica complicado, né? Mas assim que eu me estabilizar, eu volto e volto com tudo. E com a frequência normal, que é todas terças, quintas e sábados. Mas é isso, rapaziada. Espero que vocês entendam. Agora eu vou ficando por aqui. Um forte abraço, até a próxima. Valeu e fui!